A Flaenge inaugurou o apartamento decorado do Sunrise. Como o próprio nome já diz, é um empreendimento que une e compara a beleza do nascer do sol. O Sunrise, ele tem uma área de lazer completa. Ele está localizado no Carandá Bosque, que é uma região que nós apostamos bastante. São quatro apartamentos por andar, com 19 andares, com 108 metros quadrados de área privativa e duas vagas na garagem. Primeiramente pela manhã, o Sunrise foi lançado para profissionais da decoração e arquitetura. A gente quis abrir em primeira mão para os arquitetos e decoradores, porque nós acreditamos que esses profissionais, eles têm os mesmos objetivos que os nossos, que é levar para o cliente, trazer para o cliente uma qualidade de vida com sofisticação e a satisfação, né? Levando a satisfação de todos. Trace your every outline. Oh yeah, yeah. Paint a picture with my hands. Oh, oh. And back and forth we sway like branches in a storm. Change the weather, still together when it ends. That may be... A criatividade na elaboração do projeto e o bom gosto fazem o público se apaixonar pela Flaenge. A Flaenge sempre nos surpreendendo, né? Ela tem é uma peculiaridade realmente da Flaenge. E eu achei muito interessante eles até nos convidarem em primeira mão, né? Para a gente prestigiar o evento e tal. E eu achei assim que isso faz com que a gente cada vez mais seja apreciado pelo público, o profissional. Por quê? O cliente, ele vem num apartamento decorado, ele acaba assim, concretizando aquilo que a gente fala, né? Que às vezes a gente põe uma proposta para o cliente e ele tem uma dúvida e tal. Então, quando ele vem, que a gente convida até para vir num apartamento decorado, acaba que ele realmente confirma tudo aquilo que a gente propõe, né? Quem conhece o acabamento e o atendimento Flaenge sabe que as características garantem ainda mais sofisticação e exclusividade. O padrão de qualidade da Flaenge, ele é indiscutível, tanto na obra como no pós-obra. O atendimento que eles fazem para os arquitetos, tanto e para o cliente no pós-obra, 5 anos após a entrega, é espetacular. No período da tarde, o Sunrise foi inaugurado para clientes e convidados que puderam admirar cada detalhe. A Flaenge, mais uma vez, inovando com muito bom gosto, né? Todos os decorados que a gente viu até hoje tiveram essa apresentação. Eles primam muito pela apresentação do espaço. A gente está maravilhado. São muitos os diferenciais do Sunrise, entre eles a integração entre cozinha, varanda gourmet e salas. Eu acho muito bom que estão sempre inovando, com ideias excelentes e aproveitando muito bem os espaços do apartamento.